sou veterinária. Neste momento tenho a meu cargo a direção do Centro de Ciência de Animal e Veterinária da UTAD, uma das unidades de investigação, que está sobretudo vocacionada para a componente animal, nos seus vários aspectos. SECAV enquanto projeto surgiu da cisão de um centro de investigação que era o ICETA, que existia na universidade e que acabou por separar um pouco o que é a componente agrária vegetal do que é a componente animal. O projeto, que já está numa fase de transição agora em 2014, mas é um que nos focamos em 2015 a 2020, baseia-se essencialmente em quatro áreas específicas de investigação. A primeira tem a ver com a valorização de subprodutos originários das indústrias ou da atividade agroalimentar, como forma de ir buscar nutrientes alternativos à aquisição de fontes energéticas ao mercado internacional, que é aquilo que mais pesa em termos de nutrição animal e em termos de encargos de exploração. Uma segunda área de investigação tem a ver com os animais produzidos em extensivo. E os animais produzidos em extensivo são uma fonte importante de rendimento em termos de produção cárnica, quer em Portugal, quer a nível regional, quer a nível de Portugal. E, portanto, nós temos alguns solos que não são muito ricos e, portanto, condicionam muito o que é a oferta forrageira em que se baseia a produção animal em extensivo. O terceiro ponto ou linha de investigação aborda, no sentido mais lato, a componente de saúde animal. E na saúde animal temos que abordar ou distinguir o que é a saúde de grandes animais ou animais de interesse pecuário, são aqueles que mais diretamente poderão interferir com o rendimento da exploração e com a qualidade do produto, porque um animal doente não produz um produto de qualidade e, portanto, pode condicionar a sua utilização no fabrico de salsicharia tradicional ou, eventualmente, até na própria comercialização da carne a fresco. E temos depois a componente de saúde de pequenos animais. A componente de saúde de pequenos animais pode dar alguns indicadores ou pode fornecer alguma informação sobre fatores ambientais que podem estar a interferir com a qualidade da saúde, quer animal, quer humana. Finalmente temos a última linha, que não é por ser a última a menos importante, mas porque acaba por fazer um bocadinho o somatório ou continuar as linhas anteriores, e que tem a ver com a segurança alimentar e a qualidade do produto que é introduzido no mercado. Nesta situação temos não só a componente de saúde pública relacionada com as zoonoses e com os perigos que eventualmente as doenças animais possam refletir na saúde humana, temos também uma componente importante, que é a resistência microbiana a antibióticos, sobretudo porque os animais podem favorecer a persistência de bactérias e micro-organismos com antibiorresistência no ambiente e, portanto, dificultar estratégias de mitigação da antibiorresistência em medicina humana. E depois temos toda a componente que diz respeito à qualidade dos produtos com origem animal, seja ao estender o seu tempo de vida em prateleira, ou seja, a sua durabilidade
em condições de qualidade, seja organolética, seja microbiológica e também de segurança alimentar e numa componente em que fazemos um bocadinho a parceria com o que é o CETRAD, a componente de valorização de mercados para os produtos de origem animal. E são estas as quatro linhas principais que nós temos de investigação no SECAM.